Pós-INFALE da UFMG, 2003,
Mestre em Educação pelo pós-grade, FAI, UFMG, especialista em Educação Inclusiva pela Escola de Governo da Fundação João Pinheiro, 2006, bacharel em Teologia com ênfase em Pesquisa pela FATEBH, educador de jovens e adultos, bacharel e licenciado em História pela UFMG, acho que é isso. E passo agora a apresentação da professora Karine Simone, que é graduada em História, licenciatura e bacharelado pela UFSC, mestre em História Cultural pela UFSC, graduada em Letras Italiano pela UFSC também, em 2004, e doutora em Teoria Literária, também pela UFSC, com período sanduíche na Università Ca' Foscari di Venezia. Venezia. Realizou pós-doutorado no Programa de Pós-Graduação e Estudos da Tradução da Universidade Federal de Santa Catarina e na pós-graduação em Ciência de Literatura da Literatura da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É professora associada 3 do Departamento de Língua e Literatura Estrangeira da UFSC, atuando no curso de graduação em Letras Italiano no Programa de Pós-Graduação e Estudos da Tradução. Foi coordenadora do curso de graduação em Letras Italiano de 2017 a 2019 e subcoordenadora da pós-graduação em Estudos da Tradução de 2017 a 2019. Participou do projeto de internacionalização da PGET em colaboração com 4 outros programas de pós-graduação da UFSC e faz parte do projeto UFSC para o edital Print da CAPES. Participou do Programa Nacional de Cooperação Acadêmica PROCAD, Amazônia, da PESJET, UFSC, com a Universidade Estadual do Amazonas, Manaus, e Programa de Pós-Graduação e Estudos Antrópicos do Amazonas, também da UFPA. Participa do projeto Comunidades Nômades, com coordenação José Guilherme dos Santos Fernandes, do UFPA, e atua principalmente nos seguintes temas: História da Tradução, História Cultural, Tradução de Textos Escritos por Mulheres, Estudo de Gênero e Tradução, Estudo e Tradução de Textos de Viajantes Italianos no Brasil, italianas, né, no Brasil do século XIX. Desculpa, ao interno, acho que eu estou correndo tanto, como é uma mesa com 4 pessoas aqui, eu estou tentando passamos ao último integrante da mesa, então, que é o Paulo Cardellino Soto, que é professor adjunto da Universidade de Brasília, bacharel em Letras, Língua Espanhola e Literaturas de Língua Espanhola, mestre em Estudos da Tradução, doutor em Estudos da Tradução aqui pela UFSC em 2017. Tem experiência na área de letras, com ênfase em Estudos da Tradução, pesquisando sobre tradução, estudos da tradução, literatura traduzida e tradução de textos de Machado de Assis. Um tradutor destaca-se em sua produção as traduções em espanhol de Dom Casmurro, O Alienista e Várias Histórias de Machado de Assis, Pitanga, de Carlos Eduardo de Magalhães, e para o português, Humano, de Juan Emar, e em colaboração com Walter Carlos Costa, As Hortênsias, de Félix Gato Hernandes, e Torquato, de Henri Trujillo. É revisor de traduções no mesmo par de línguas. Paulo também é organizador, né, juntamente com as professoras Marilene e Caterine Torres, com a professora Andréa Guerini e com o professor.
que logo vai completar 30 anos. Né? Daqui a 2 anos, como a professora Mari já anunciou, né? Teremos outra festa. Se aqui estivermos. Bom, sei, né? A gente não sabe o que vai acontecer conosco saindo daqui, né? Não quero ser pessimista. Bom, é o momento da alegria. Mas eu estou nervosa. Então, eu aprendi muito com o Walter. Foi uma belíssima experiência, tão bela e tão gratificante que estou na revista até hoje, como editora-chefe. Só um momento. Agradeço então também, queria agradecer aos bolsistas, a Ingrid, aqui representada pela Ingrid, né, que passaram pela revista, porque assim como eu também atuaram como bolsista, mas não só por isso, porque é um trabalho enorme, né, Ingrid, que a gente faz de graça por amor à causa. E editar a revista significa publicar o outro. Né? Para mim, eu acho que a minha abertura aqui, eu falei que a tradução está sempre em diálogo com o outro, né? Vive nessa inter-relação. E publicar, fazer publicação, publicações, editar a revista, é você publicar o outro. É o teu tempo, a professora Germana então falou do tempo de trabalho, da força de trabalho, que você dedica para o outro e não para você. Obviamente, que você faça aí, porque é um lugar que te dá visibilidade, né? Não vou deixar isso de lado, mas eu não tenho, né? Acho eu, não tenho tanto essa necessidade de visibilidade, acho eu. Então, a revista, então eu queria agradecer os bolsistas, né? Como a Ingrid, que foram promovidas a editora assistentes, como eu fui promovida a ser do comitê editorial, né? Essa palavra bolsista às vezes remete a um lugar de subordinação, né? Mas não é isso. A Ingrid está aqui, pode ter sido lá, é um lugar de troca também com o outro e com quem a gente está ajudando. É um lugar de solidariedade. É uma forma publicar a revista, editar, é um projeto de extensão. A professora Silvana também falou que não dá para. Ela tem o hiperfoco, né? E ela organizou esse hiperfoco. Eu não sou organizada pela professora Silvana, mas temos também esse hiperfoco, porque a gente faz docência, ensino e extensão, e eles estão imbricados. Sempre, né? Parecem dispersos, mas eles estão imbricados. Então, de 96 até o final de 2023, a revista Cadernos de Tradução publicou 71 volumes e mais de 2 mil textos. Falo texto porque na Cadernos de Tradução temos publicado artigos, resenhas de tradução, artigos traduzidos e criamos uma nova sessão, recentemente, a sessão de tradução e criação. Ah, obrigada, Karine. E entrevistas. É verdade. Tanto é que nos 20 anos da Cadernos, a gente publicou um livro de entrevistas extraídas da Cadernos. Né? Então, como eu falei, fui bolsista barra, uma espécie de editora assistente da Cadernos desde no período de 98 a 2002. Em 2002, assumi como editora-chefe. A ideia da revista, como já foi falado aqui, nasceu de Walter Carlos Costa, e o primeiro volume, como a professora Marie já apresentou e leu a apresentação, foi organizado pelo Walter, pela Marie e pelo Mauri Furlan. E uma equipe que era intitulada de revisoras, uma espécie de conselho editorial, digamos assim, que não tinha esse nome, né? Se a gente abrir ali o primeiro volume, o Arlen, da revista, o número 1,
dá para ver como que era composto, né, esse quadro. Eu queria também enfatizar aqui, falei com o professor Walter, professor Mauri, eu também trabalhei com a professora Maria Lúcia Vasconcelos, que foi editora da revista de 98 até 2002. E foi muito, muito gratificante trabalhar com a Maria Lúcia na revista também. Aprendi muitíssimo com ela. Consegui. É, ainda mais, mais. A Ingrid, que conhece bem a revista, ela já tem que ir na página 1, Ingrid. Bom. Se puder abrir só e colocar no expediente, só para ver as diferenças, porque a revista evoluiu nesses 30 anos, né? Na composição, no número de volumes e de edições. Bom, eu vou já falar sobre isso, né? Bem, eu assumi então a revista como editora-chefe em 2002, exatamente no momento em que eu me torno professora aqui da casa. Até 99, para além dos organizadores do primeiro número e a equipe de revisão. E agora, se quiserem colocar o último número, a parte do expediente, só para vocês terem uma ideia das mudanças, né? Enquanto eu vou falando aqui, né? Então, até 1999, a revista era anual, ou seja, um volume era publicado em formato impresso todos os anos. E a gente trabalhava muito para publicar aquele número. A partir do ano 2000, a revista passa a publicar dois volumes por ano, porque já seguiam certas tendências, não só para os órgãos de fomento, mas a gente estava atento também aos aprimoramentos editoriais que estavam acontecendo no Brasil e no mundo. A partir de 2015, por exigência das avaliações da pós-graduação e de alguns indexadores nacionais e internacionais, os nacionais como a Cielo, passamos a publicar três volumes por ano. Vejam só, de um para três. Quando a gente já achava muito trabalho publicar um, de repente a gente se viu tendo que publicar três números. Nem sei como a gente faz isso, mas faz. Enfim. E isso se deu justamente para a gente pleitear a entrada nessa plataforma Cielo Brasil, que foi ontem falado aqui pelo Gilvan, que divulga as publicações principalmente do Brasil e América Latina em Censo Livre. Desde 2016, estamos nessa plataforma Cielo, que tem exigências muito específicas para a gente estar ali. E eu aqui queria agradecer publicamente a Letícia Goelner, que foi graças a ela que preencheu toda a burocracia, todos os formulários e esteve atenta não só às burocracias, mas também aos detalhes acadêmicos, né, que precisávamos ter e seguir para ter todos os critérios para entrarmos nessa plataforma, né, da nossa criação Cielo Brasil. A Letícia foi convidada para estar aqui presente, mas ela não pôde vir, ela é professora na Universidade, na PUC do Chile. Bom, então, em 2015 passamos a publicar três volumes por ano e entramos na Cielo. E pulando agora, só para colocar alguns marcos da revista, né? E desde 2022, mas temos a edição de 2023, se puderem mostrar, por favor, a gente, para atender os princípios da dita ciência aberta, passamos a publicar em fluxo contínuo. O que significa isso? Significa abandonar aqueles volumes fechados e, à medida que vamos recebendo artigos, vamos avaliando, vamos, eu falo que é um comitê avaliador, né? O conselho editorial e o conselho consultivo da revista, que é enorme, né? A gente passa para os avaliadores externos, né? E à medida que o artigo vai chegando, é avaliado, ele vai sendo publicado. Essa é a ideia, para não demorar na publicação, porque, claro, quando você tinha um volume fechado, sempre trabalhamos precariamente, no sentido de ter poucas pessoas trabalhando, é sempre um grupo
precisaria enfatizar isso. Então, claro que a gente tinha as dificuldades para publicar. E aqui eu também quero agradecer, para não esquecer de ninguém, espero, a Anne Gironde, que ela sempre editou, fez a parte da editoração gráfica da revista. A Anne vai se aposentar esse ano, para nossa tristeza, né? Mas ela foi uma pessoa fundamental na execução da revista. Porque não bastava a gente ter os artigos e o volume, mas precisava da editoração, que depois precisava da revisão, que depois ela tinha que arrumar, que depois tinha que ir para a impressão quando era impressa, ou mesmo antes de ir para o formato online, passava por uma revisão. E a Anne esteve com a Ingrid, a Letícia, atualmente o Corina Moura, né, que não está aqui, está em Barcelona, mas que tem sido meu assistente mais direto nos dias atuais, também agradeço muitíssimo também pelo trabalho que eu vim fazendo. A gente está o campo todo envolvido com isso e à disposição, seja sábado, domingo, feriados, a gente está ali trabalhando para publicar a revista em dia, porque tem, claro, o autor que está pressionando, é normal, todo mundo quer ver o seu trabalho publicado, mas nem sempre as pessoas sabem que esse processo depende de pessoas e essas pessoas são poucas. Então, essa, vejam, são poucos nomes que eu citei aqui. Para esse volume de trabalho que tivemos, 71 volumes e mais de 2 mil textos publicados. Tá? Então, no início da Cadernos, quando era anual, que começou com o Walter, nós começamos a ter artigos de pessoas da casa, estudantes que faziam mestrado ou doutorado na linguística ou no inglês, né, ou na literatura, e que publicavam, e gente já de fora publicando. Eu lembro que o Walter me dizia: não podemos ser endógenos. O que é ser endógeno? Só publicar pessoas da casa. O Walter sempre tinha essa visão para fora, né? Vamos ampliar. A outra questão era de ser uma revista multilingüe, não só em português, mas aceitar todas as línguas. Infelizmente, hoje, como o Gilvan falou ontem, repetindo, né, há uma tendência de publicarmos só em inglês ou espanhol, de vez em quando, que é, não sei, nas outras línguas não, né, por questões políticas e financeiras, como ele bem falou ontem, que quiser assistir a fala dele, foi muito boa nesse sentido. Mas a Caderno sempre esteve aberta para todas as línguas. E ontem aqui, quando a Moeua falou do Soale, que ela ia pleitear, publicar uma tradução do Soale para o português na Caderno, eu disse, é claro, né? É claro que a gente pode publicar, será um prazer, como a gente já publicou em alemão, italiano, inglês, espanhol, libras, né, Carlos? E então, esse processo, como eu falei para vocês, a gente ia fazer convites no início, depois a revista foi sendo divulgada, aquela divulgação boca a boca, né, porque não estávamos ainda no auge da internet, da divulgação pela internet, e os contatos nacionais e internacionais que começaram a se estabelecer e os convites. Até que, em 2001, nós, sempre acompanhando as tendências, a gente resolveu começar a pensar em volumes temáticos. Então, o primeiro volume temático foi sobre tradução intersemiótica, organizada pela professora Thais Flores Nogueira Diniz, da UFMG. E a partir disso, se seguiram outros volumes temáticos, organizados por professores brasileiros e estrangeiros. Né? Até que, acompanhando a tendência e para dar visibilidade às pesquisas que estavam sendo feitas aqui na UFSC, que a gente, claro, não pode ser endogênico, mas também a gente tem que acompanhar o que a gente faz de bom aqui, que de repente a área de Libras, a UFSC, começa a ser a pioneira na área de Libras no Brasil. Então, eu convido a professora Onice para organizar um volume em 2010 sobre estudos de interpretação. E não foram só pessoas locais que publicaram nesse volume, foram outras pessoas também. Então eu disse para ela, professora Onice, precisamos divulgar as pesquisas que estão sendo feitas aqui e fora daqui,
em Libras, né? Começou a vir essa necessidade. Então, um editor, como um coordenador de programa ou chefe de departamento, ele tem que estar atento às demandas, o que acontece, né? O que está sendo discutido, qual é a prioridade da coordenação, qual é a prioridade da revista. E assim foi, né? Então, foi um número de muito sucesso, esse de 2015. Acho que foi impresso e foi esgotou em um dia, eu diria. Assim, tipo, agora Memórias Póstumas e Brás Cubas, que foi traduzido para o inglês pela Flora Thompson, né? Pela Penguins, é uma tradução em inglês que foi um sucesso editorial e de vendas, né? Claro, já que não sabe o número de tiragens, parece que não tem esse número, mas foi uma edição que esgotou em uma semana, a Chave de Assis, em contexto do livro inglês. Bom, depois vieram outros números temáticos e também fomos ampliando, tivemos outros números de Libras, né? Ou de estudos de interpretação em línguas de sinais, até que também, observando o movimento nacional, etc., durante a pandemia, conversando com a professora Maria Helena, né? A gente tem que defender os direitos humanos, a gente tem que fazer alguma coisa para defender, temos que dar voz, temos que fazer alguma coisa, direitos humanos. Estava nessa vibe, né? Assim, nessa preocupação. E a Amazônia sendo destruída, as queimadas, eu disse para a Maria, eu tenho que fazer alguma coisa com a Amazônia, traduzindo a Amazônia, traduzindo os direitos humanos, traduzindo o Brasil, traduzindo, né? Enfim, e a Maria, ainda bem, acolheu a proposta. E lançamos já 3 números sobre essa temática. E está saindo o próximo, né, esse ano, vai ter outro. Ela está aguardando aí quem está devendo, né, Rafael? Ela está aguardando. Enfim, então é um pouco isso. E eu queria dar alguns dados, tá? Eu já vou concluir, porque eu tinha o tempo, né, André? Acabou. Eu não estou controlando as coisas. Então, Marley, você poderia, por favor, colocar no Google Scholar os 20 artigos mais citados pelo Google Scholar, que também estamos ali. Pauline Rochon, Mauri Furlan, vou citar a prata da casa, né? Mauri Furlan, Pauline Bachar, vai baixando. Carlos Rodrigues, prata da casa, aqui nessa mesa. Olha só, Carlos, você está no top 20. É, top 50, não sei. Sempre, quando você vê isso, né, você fica pensando, bom, então eu acho que essa é uma área que precisa, né, ser impulsionada, precisa ter mais publicações, há um interesse da comunidade à volta, você também está ali. Veja, felizmente também. O idealizador da revista está nos top 20. E a depender do dia, eu agradeço a Ingrid, porque hoje de manhã, assim, rapidamente, ela colheu essas informações para mim, né? A depender do dia, cerca de 1.500 pessoas acessam a caderno. Média de 300 leitores acessam o mesmo artigo. Estamos falando de visibilidade também, publicação e visibilidade, né? Normalmente, é um pouco mais baixo, a Ingrid diz, cerca de 15, lá pelos dados que ela colheu. Temos 2.001, que é o número preciso, 2.001 autores cadastrados, vejam só, 2.001 autores, e 3.042 leitores cadastrados para receber as informações da caderno, mas obviamente esse espectro é bem maior, né? E eu só queria dizer, então, que para... na edição do Fluxo Contínuo, o último número, edição do Fluxo Contínuo de 2023, nós tivemos 42 artigos, 7 resenhas de livros sobre tradução, 8 entrevistas, 6 artigos traduzidos, 1 resenha de tradução, 2 textos sobre criação e tradução.
para 2024, temos 4 edições especiais sendo organizadas por colegas nacionais e estrangeiros. A revista tem Qualis A1, faz tempo, né? Então, seja no Qualis, os indicativos da CAPES, ela é bem qualificada. Ela está em importantes bases indexadoras internacionais, como a Cielo, Nacional, como a Web of Science e a Scopus, né? Isso deu tanta visibilidade para cadernos que, se nós iniciamos lá em 96, 97, os alunos 96, 97, 98, com convites, né? A gente convidando as pessoas, porque a gente ainda não era conhecida, hoje a gente não dá conta de receber tantos artigos. E, claro, a gente recebeu uma demanda enorme de artigos, tá? Mas eu queria falar que a taxa de aceitação é de 33% e a taxa de rejeição é de 67%. E isso não sou eu, a minha equipe editorial, que define, são os pareceristas, tá? E hoje o processo de parecer na Caderno se dá basicamente de forma fechada, né? O blind review. Mas a ciência aberta, ela quer estimular o open review. Não sei o contrário do blind aqui, é Rachel, estou vendo uma pessoa ativa. Bem, eu vou dizer open review, mas enfim, é uma tradução caseira. Só podemos fazer revisão aberta, ou seja, o autor tem que autorizar que o artigo seja revisado pelos pares de forma aberta e o parecerista também tem que autorizar que o seu parecer seja aberto, né? Essa é uma tendência aí nessa área de editoração de publicações científicas, né? E quando a gente entrou na Web of Science e nas Scopus, a gente nas Scopus foi um susto quando aparecemos lá, cadê os quartis, né, que são aquelas, os índices, e a gente apareceu muito bem na foto, né, ali, né. Isso é muito bom. Eu não sou muito entendida dessas coisas, não tive tempo de estudar a fundo, mas isso que aparece ali é muito bom para a nossa área. Significa, em palavras próprias, depois o Paulo escreveu um pouco, que estão sendo citados. Porque esse é um aspecto importante, já vou acabar. O que adianta ter uma revista e publicar, eu falei, mais de 2.000 textos, se a gente não usa? Claro, eu sei que existe agora, tem muita coisa sendo publicada. É difícil, mas nós estamos aqui no Programa de Estudos da Tradução. Nós, como docentes e discentes, vivemos, foi publicado muita coisa. Então, eu acho que sobre as temáticas que a gente pesquisa, eu acredito que vai ter um artigo na Caderno que vai tratar dessa temática em maior ou menor grau, com maior ou menor proximidade. Então, vamos ler. Vamos acessar, vamos procurar, procurem. A busca é fácil, coloque lá demais o que vocês precisem. Citem os artigos, se for de interesse lá no Guia Albergando Citar, né? Por favor, não se trata disso. Eu sei que existe uma política, vamos citar para aumentar as métricas. Não estou falando disso. Mas é ver o que a gente publicou, nós da casa, vermos o que a gente publica, porque a revista tem sido acessada. E eu vou dizer só um número que não está atualizado, mas entre 2008 a 2020, o número de visitas foi de 2.286.991. E os países que mais acessaram a revista foram Itália, Colômbia, Chile, Estados Unidos, França, Portugal. E agora eu posso dizer para vocês que também estamos chegando em outros lugares, como a China, porque o último número especial da Cadernos foi sobre as relações da China e Brasil, África e Portugal. Era isso, obrigada. Vou passar a palavra agora, então, para o professor Carlos Lima.
Andréia. Eu cumprimento os colegas da mesa, ao público presente, também aqueles que estão online. Eu vou falar um pouco do meu lugar, assim, para falar um pouco dessa questão das publicações e visibilidades. Então, o Arley vai colocar os slides para a gente, e aí eu propus um subtítulo ali, né, falar da emergência, do desenvolvimento e da consolidação dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais em publicações da pós-graduação em estudos da tradução. Na primeira parte, eu vou fazer uma fala considerando três programas de pós-graduação em estudos da tradução, né? A PEGET, a POET e o POSTRAD, e vou usar os dados que foram coletados e analisados por mim e pela Fernanda Crisma, que está aqui, que é um trabalho que também está recentemente publicado na Cadernos de Tradução. Primeiramente, o Arley pode ir acompanhando e passando, tá? Primeiramente, eu queria dizer, até esse artigo que a Andréia cita, é um artigo que é publicado na Cadernos em 2015, onde eu extraí essa citação, onde eu e a Hannah falamos sobre essa emergência e consolidação de um campo disciplinar específico, né, dentro do campo dos estudos da tradução e dos estudos da interpretação. É muito importante dizer algo assim. Por muito tempo, e ainda é muito comum, as pessoas considerarem a área que envolve línguas de sinais apenas no campo da interpretação, e não considerarem que faz parte da tradução. Até por uma definição já um pouco ultrapassada e não atualizada da tradução enquanto trabalho apenas com material escrito, né? Então, hoje, eu tenho trabalhado com um grupo de colegas, tanto no Brasil quanto no exterior, na atualização dos conceitos de tradução e interpretação, visto que apenas a modalidade de uso do texto fonte e do texto alvo não definem o processo. Então, essas definições, né, como aquelas que valiam para aquela época, lá no livreto da União Europeia, que diziam que a tradução é escrita e a interpretação é falada, é oral, já não nos servem mais, até pelo avanço tecnológico, pelas transformações sociais, históricas. Então, o campo dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais é diretamente vinculado aos estudos da tradução e aos estudos da interpretação. Eu faço sempre questão de considerar as duas áreas, porque se a gente vai analisar essas áreas historicamente, a gente vê a fundação de associações, de grupos de pesquisa, de formações assim concomitantes, e a própria publicação e consolidação de pesquisas, né? E aí, por muito tempo, a gente reuniu tudo sobre o hiperônimo Estudos da Tradução, mas, assim como importantes teóricos que organizaram os readers de Translation Studies já diziam, os estudos da interpretação mereciam uma cobertura específica. Então, eu acho que hoje nós temos duas áreas muito bem definidas. Nós vemos, inclusive, nas pesquisas mais recentes e avançadas no campo dos estudos neurais, por exemplo, que, inclusive, os processos cognitivos, as rotas cerebrais e o modo que o cérebro funciona em um processo tradutório e um processo interpretativo são distintos. Então, a gente não tem mais só evidências da operacionalização, do processo para discutir isso, mas a gente já também tem evidência dos estudos neurais aí para poder falar desses campos. E o que é diferente nos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais? É a modalidade gestual visual das línguas de sinais, que vai trazer impactos para se pensar, para se discutir uma série de questões, e também o caráter social e cultural de um público específico, que são as comunidades surdas ou o povo surdo, numa ideia mais aí mundial. Então, isso singulariza a área de maneira muito interessante, e assim como os estudos linguísticos das línguas de sinais revolucionaram e impactaram a linguística, né, comprovando que nós teríamos línguas de outras modalidades e implicou inclusive numa redefinição do que é uma língua,
A gente também tem esse impacto no campo dos estudos da tradução e dos estudos da interpretação, né? Hoje, por exemplo, a gente tem grandes teóricos dessas áreas que se dedicam aos estudos e às pesquisas de línguas de sinais, tanto orientando como realizando pesquisas. Então, eu vou falar primeiro das teses e dissertações nos programas de pós-graduação em estudos da tradução no Brasil. Vou considerar três programas, não vou considerar aqui no caso o Tradusp, né, que hoje é o Letra, mas eles também têm um trabalho na área, tá bom? Então aqui estão os programas, a gente já vem falando deles desde o primeiro dia do nosso evento, e aí nós vamos falar aí dos trabalhos publicados nesse programa até 2022. Esses dados são os dados coletados e analisados por mim e pela Fernanda. Vou reiterar isso mais uma vez. A Fernanda também integra o Núcleo de Pesquisas Intertrades e tem trabalhado bastante comigo aí nessa análise de dados e também com a professora Silvana no TILSJUR, né? A Silvana também já apresentou aqui o TILSJUR, então a Fernanda tem essa interlocução comigo e com a Silvana, e a gente espera fazer muito mais pesquisas e trabalhos, tá? Tanto no TILSJUR quanto no Intertrades de maneira geral. Então, são 824 trabalhos de conclusão defendidos, né, até 2022, 567 na PEGET, 174 no POSTRAD e 83 na POET. Desses trabalhos, quando a gente vai analisá-los, a gente encontra o seguinte. Primeiro, até esse momento, teses a gente vai ter somente na PEGET. De 203 teses, 20 delas, né, cerca de 10%, se referem ao campo dos etíos. E de dissertações, dentre as 364, 67, 18,4%, né, mais de 18%, correspondem a pesquisas no campo dos etíos. No pós-trad, das 174 dissertações, 30 são sobre etíos, 17%. Na POET, das 83, 12, né, 14,5% são sobre etíos. O que que isso demonstra para a gente? Demonstra que o campo ele está se consolidando, e aí a gente vai ver em outros dados, e cerca de mais de 15% das pesquisas nos programas de pós-graduação em tradução do Brasil são sobre o campo dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais. Aí tem uma distribuição temporal agora desses trabalhos, né? Nós vamos ver aí grandes momentos de pico na produção desses trabalhos de conclusão, e eles se iniciam em 2010 aqui na PEGET, né, com os quatro primeiras dissertações na área. E no caso dos programas de pós-graduação em estudos da tradução, porque a primeira dissertação sobre tradução, a primeira é sobre tradução de línguas de sinais, não é sobre interpretação, é de 1995. E aí nós vamos ter as pesquisas que estão bem pontuadas num trabalho feito pela professora Silvana Aguiar, que é a tese dela de 2013, onde ela analisa os trabalhos publicados na área até 2010 e vai apresentar e mapear esses trabalhos em programas que são de educação, de letras e de linguística. E lá a professora Silvana já faz uma previsão futura, né? Ela já vai vaticinar que no futuro essas pesquisas se deslocarão para programas de estudos da tradução, e é o que acontece, né? Então isso é um dado também muito importante para a gente. Silvana já estava com visão de futuro lá em 2013. E aí a gente tem essas considerações gerais, né? A PEGET tem pelo menos uma defesa anual de 2010 a 2022. Esse é um dado importante de visibilidade de uma área e de apoio à consolidação dela por meio de publicações, né? E depois nós temos a primeira pesquisa no pós-trad em 2015, na POET em 2016. Depois de 2015, a gente tem uma média, considerando os programas de pós-graduação, de 14 pesquisas, 14 trabalhos de conclusão ao ano, entrando em circulação, sendo publicados, né, trazendo conhecimento para a área. E, então, as pesquisas nos etíos já fazem parte dessa área e não podem ser ignoradas.
Um outro dado muito importante é a autoria e o perfil desses autores, né? As pessoas surdas estão presentes pesquisando sobre tradução e interpretação. Então, na PEGET, nós vamos ter 33 trabalhos de autoria de pessoas surdas. Nós vamos ter 7 no POSTRAD e 4 na POET. Esses dados também são importantes porque a comunidade, né, que majoritariamente vai ser atendida por tradução e interpretação de línguas de sinais, também pesquisando essa área. Hoje a gente tem um número também expressivo de pessoas surdas que são tradutoras e intérpretes de línguas de sinais. Algumas considerações, então, que sobre essa autoria surda, né? E se considerarmos as 129 pesquisas, 34,1% delas foram realizadas por pessoas surdas, 44 trabalhos. Isso é um número bem, bem importante, bem significativo. E aí também a gente tem 23 pesquisas produzidas por mulheres surdas, 72 são de autoria feminina, e 21 pesquisas, né, de autoria de homens surdos. Seguindo, para a gente ir caminhando, tem um dado super interessante, que é da categorização e do enfoque dessas pesquisas. Então, nós categorizamos aquelas que são de estudos da tradução de línguas de sinais, aquelas que são de estudos da interpretação de línguas de sinais, as pesquisas que são mistas e algumas que trabalham com temáticas afins, né, que tangenciam a tradução e interpretação de maneira mais periférica, assim, que não estão pesquisando especificamente. As mistas são aquelas que se referem tanto à tradução quanto à interpretação. Muitas vezes são pesquisas que tratam de políticas de tradução, pesquisas que tratam de aspectos gerais do processo tradutório e etc., do processo tradutório interpretativo. E nós vamos ver que nós temos 31 trabalhos específicos de estudos da tradução na PEGET, 9 no POSTRAD e 18 na POET. Isso é muito interessante porque a área que mais se destacou na nossa pesquisa é o trabalho com tradução de línguas de sinais, principalmente pela investigação de tradução de literatura, tradução de provas de vestibular, como o Enem, que é um processo tradutório, que inclusive eu nomeio atualmente como tradução não escrita. É para criar o impacto mesmo, né, da ideia da tradução escrita, falar o que é uma tradução não escrita. Mas esse processo já vem sendo nomeado também por outros autores, como tradução videogravada, tradução contextualidade diferida, tradução para a língua de sinais em vídeo, então tem outros nomes. Tá? Então é muito interessante esse número aí de estudos da tradução. E quando a gente vai ver as pesquisas de outros países, a gente tem um dado super interessante. O Brasil é o país que mais trabalha com a distinção dos profissionais, tradutores e intérpretes, e que mais tem pesquisas específicas de tradução e de interpretação. Os outros países ainda estão muito falando só de intérpretes e só de estudos da interpretação. Então, esse é um grande avanço da nossa área e uma grande contribuição mundial que o país tem dado aí com as nossas pesquisas. Isso é uma excelente visibilidade. E os outros países sempre se surpreendem com a quantidade de publicações que a gente tem, inclusive de teses e dissertações. Né? Então, eu trabalho com alguns levantamentos agora na Espanha e na América Latina, e a gente tem um número muito pequeno. Espanha, Portugal e América Latina, a gente tem um número de trabalhos muito pequenos diante do total de trabalhos de etios que a gente tem no Brasil, que é infinitamente maior, mas muito maior mesmo. Então aí, os etios, 58 trabalhos, os estudos da tradução de línguas de sinais, 58 pesquisas, os estudos da interpretação, 35, pesquisas mistas, 27 e temas afins, 9. Todas as de temas afins vêm na PEGET e tem a ver até com o percurso histórico, né? Ali das primeiras orientações, pessoas que estavam mais envolvidas com o campo da linguística e o próprio amadurecimento de um campo disciplinar específico. Um artigo que a gente analisa melhor isso, que aí a gente vai falar também dos orientadores, de quem são as pessoas que se destacam nesse trabalho,
Por exemplo, o professor Marcos Weininger tem um destaque muito importante, foi o que mais orientou trabalhos até hoje no campo dos etios, aqui na PEGET, então a gente tem essas contribuições. Então, quem quiser saber mais, ler mais, o meu artigo com a Fernanda está disponível, está sendo já bastante acessado e lido, principalmente por pesquisadores do exterior interessados em conhecer os trabalhos de pesquisa no contexto brasileiro. Continuando, queria falar então sobre outro ponto, dos livros e capítulos de livros com apoio direto do programa de pós-graduação que serviram para consolidação também do campo dos etios no país. Então a PEGET, agora eu vou citar o caso da PEGET, então a PEGET ela se destaca aí nesse pioneirismo e a UFSC hoje e a PEGET são uma referência nacional e internacional no campo de pesquisas envolvendo línguas de sinais. Então primeiro eu vou mostrar essa coleção, é uma coleção, pode mostrar os outros, o Arley? É composta por 6 volumes que já foram publicados. Foi idealizada pela professora Ronice, em conjunto com outros professores. Pode passar lá. Isso. E, atualmente, eu e a Ronice estamos na organização dessa coleção. A gente está completando uma década dessa coleção. A gente vai ter aí edições comemorativas, inovadoras também. A gente vai ter um volume onde a gente os autores fazem uma atualização dos textos a partir dos dados atuais, que são textos de visibilidade da nossa área, e todos esses textos serão traduzidos em inglês. Então a gente vai ter uma publicação específica de 10 anos em inglês e uma publicação com os textos atualizados em português. Além disso, um dos capítulos que conta essa história, que está sendo escrito no finalzinho por mim, pela Mariane e pela Ronice, a gente vai traduzir para 5 línguas. Tá? Então, daqui a pouco vai estar em francês, italiano, as línguas que a gente trabalha mais na PEGET e também em língua de sinais internacional para circular mundialmente. Então vai ser também uma comemoração aí desses 10 anos e mais uma inovação. Eu vou falar de algumas já já. Então aqui, ó, a coleção CELS, que são a série de estudos de línguas de sinais, ela tem uma parte de estudos linguísticos e uma parte de estudos da tradução. E é formada por um trabalho de parceria entre o PPGL e a PEGET. Então, nós já publicamos, na área dos etios, 26 capítulos até o volume 5, com mais 7 capítulos no 6º volume, que é esse aqui, que é o último publicado. Tá? Então, a gente tem aí uma importante contribuição da PEGET na consolidação da área. Falar de outro livro agora, que é um livro que faz parte da coleção Palavra de Tradutor da PEGET e que foi organizado por mim, pela professora Rachel, contando com a contribuição de mestrandos e doutorandos, tanto da PEGET quanto da PPGL, que foi uma entrevista com o professor doutor Christopher Stone, que é uma pessoa importante na área. Hoje ele é o presidente da WASLI, que é a Associação Mundial dos Intérpretes de Línguas de Sinais, ele é o presidente, já esteve conosco na PEGET, ministrando disciplinas, no evento que a PEGET também organiza de visibilização, eu comento no final que eu vou fazer propaganda dele, aí o Arley vai abrir o site para a gente fazer a propaganda. E é um volume também inovador, porque ele está em inglês, em português, ele é um volume bilíngue, que é esse aqui, em inglês e português, e ele também está em língua de sinais brasileira, vocês estão vendo ali no vídeo, e foi uma tradução feita pelo João Gabriel e pela Vitória Pedroni, tá? Que eram e são, hoje o João Gabriel é doutorando, ele era mestrando na PEGET e a Vitória também era mestrando, então é também uma inovação na área. Ah, então agora ela está também, é uma doutoranda também que está aí na área, isso é um dado também importante. Então aí a gente tem esse trabalho que é um marco também, né, porque é um volume trilingue,
né, que aí a gente, eu uso ele hoje mais, inclusive como um paradidático, porque ali na entrevista tem vários relatos importantes que contribuem muito com a formação de futuros tradutores e intérpretes. Aí estão alguns, vamos passar, ó, isso, aí alguns volumes do campo dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais. O primeiro volume organizado por mim, pela professora Neiva e pelo professor Vinícius, né? Esses volumes todos contam com o apoio e financiamento aí da PEGET, da CAPES. O Tradução, Competência e Didática, que é aquele preto lá, que é organizado por mim e pela professora Anabel Galamanhas, que foi resultado também da nossa parceria internacional e também da Escola de Altos Estudos, que a gente fez em parceria com a UFG. Então, a professora Anabel veio aqui, ofereceu uma disciplina, e a partir da Escola de Altos Estudos, a gente organizou esse volume, que não é só de língua de sinais, é tradução, competência e didática, tem artigos aí de vários mestrandos e doutorandos que participaram com a gente na disciplina, né? Alguns estão aqui, tem artigo, Elisângela, quem mais aqui participou desse volume? Eu não lembro. Tá, mas eu lembro que a Elisângela tem um capítulo, junto com o William, junto com o Will. E o Traduções, Culturas e Comunidades, que é uma publicação mais recente, que a gente já falou dela aqui, que também tem uma perspectiva, eu diria, inovadora para a gente, pelo menos para mim e para a professora Silvana, que é uma publicação onde a gente trabalha na união de ensino, pesquisa e extensão nos nossos trabalhos. Então, os textos que tem aqui ou resultam da pesquisa que a gente faz nas nossas disciplinas e atividades de ensino, pesquisas também de mestrandos e doutorandos, nossas parcerias com colegas que pesquisam e visibilizam a área e também dos nossos trabalhos de extensão, nos quais a gente realiza também com pesquisa. Então, é um volume que consolida muito essa visão do ensino, da pesquisa e extensão como algo único e totalmente integrado. Continuando, aí tem mais algumas publicações, uma organizada pelo professor Vinícius Nascimento, onde ele traz a perspectiva dialógica, né, dos estudos bakhtinianos para análise de processos tradutórios e interpretativos para os estudos da tradução. Tem uma publicação ali que a PEGET apoiou, da professora Neiva, que ela faz no trabalho com alunos de graduação, e também uma publicação da professora Neiva, que a PEGET aí financia, que é Entre a Literatura e a Tradução para Crianças Surdas. Então, essas obras, elas são obras que vão contribuir com a consolidação da área. Tem mais uma outra obra organizada aí pela professora Maria Lúcia, em conjunto com mestrandos e doutorandos, que também traz vários capítulos aí sobre os etios. A professora Maria Lúcia tem um papel muito importante na consolidação dos etios no país. Ela publica um texto em 2010, que resulta da atuação dela no primeiro Congresso de Tradução e Interpretação de Línguas de Sinais, aqui da UFSC, em 2008, e ela vai falar sobre a afirmação, sobre a filiação dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais ao campo dos estudos da tradução. Então, ela faz, e a publicação dela está lá naquele primeiro volume de 2010 da Cadernos de Tradução. Para eu já ir caminhando mais para o encerramento, eu vou falar de alguns dossiês, aí três dossiês, a professora Andréia já citou o primeiro deles, que são dossiês aí dos Cadernos de Tradução. O primeiro que vai ajudar na inauguração da área, e é interessante notar os nomes, ele ainda chama Tradução e Interpretação de Línguas de Sinais, né? O próximo volume, que aí é organizado por mim e pela professora Ronice, a Ronice organizou o primeiro, organizado por mim e pela Ronice, é Estudos da Tradução e da Interpretação de Línguas de Sinais. O que, que ele tem inovador? Todos os resumos foram traduzidos para Libras, inclusive pelo Tiago Coimbra, que hoje é doutorando aqui no programa, está no finalzinho já da sua tese. E o outro volume, que é o mais recente, ele tem também uma outra inovação, porque ele é um volume que todos os artigos que fazem parte, eles contam com uma abridged version, uma tradução sintética para Libras, feita por um dos próprios autores. Está em vídeo, está publicado, está disponível. Então, é também uma inovação da Cadernos de Tradução,
trazer esses textos também acessíveis aí para as comunidades surdas, acessíveis em língua de sinais. Então a gente trabalhou numa perspectiva de tradução sintética, até para que os textos sejam mais viáveis de serem consumidos em língua de sinais em vídeo. São textos que têm entre 10 a 20, 20 e pouquinhos minutos, 22, 23, tá? Mas trazem aí esse conteúdo. Essa é uma inovação também para a área e que tem a ver com a visibilidade e consolidação do campo. Para a gente encerrar, vamos falar aí de alguns avanços e perspectivas futuras dos estudos da tradução e interpretação de línguas de sinais, que é uma área em grande destaque hoje no mundo inteiro, que, primeiro, a especialização terminológica e conceitual. Então, muitos pesquisadores da área têm contribuído, inclusive, com a atualização dos conceitos de tradução e interpretação, de modalidades tradutórias e interpretativas, das variantes desses processos, a ampliação, diversificação e atualização de temas de interesse. Cada vez mais as pesquisas envolvendo em línguas de sinais trazem visibilidade para outros campos nos estudos da interpretação e nos estudos da tradução. A gente vê isso nos congressos que a gente organiza, inclusive o congresso de interpretação, que a gente teve um há pouco tempo com o professor Franz Perhacker, onde estavam presentes ali os intérpretes, por exemplo, que atuam como professores na formação de intérpretes na pós na PUC-Rio, outros profissionais da APIC, da AIC, que estavam ali com a gente na organização desse evento e nessa interlocução que a gente está buscando promover, onde a UFSC é uma das organizadoras desse evento, o aperfeiçoamento de metodologias de pesquisa, tanto na coleta, transcrição e análise de dados, porque aí se trabalha com uma língua de outra modalidade, então você traz inovações metodológicas para a área, aumento no número de pesquisadores, né, e também de orientadores nos programas de pós-graduação em estudos da tradução. Então isso cada vez aumenta bastante, né? A criação e o reconhecimento das novas entidades, de núcleos, por exemplo, o núcleo Intertrades, que é um núcleo liderado por mim, pela professora Silvana, onde a gente tem vários pesquisadores nacionais, colaboradores internacionais. Nós somos cerca de mais de 80 pessoas que compõem esse núcleo, então é um núcleo grande, somos várias instituições que compõem, e a difusão crescente, consolidação de intercâmbios, né, da pesquisa brasileira com a pesquisa realizada em outros países. A gente está trabalhando nisso, queremos ampliar o eixo para África e Ásia, essa é a nossa proposta, né, professora Silvana? Vamos fazer isso rapidamente, espero, já nesse ano a gente vai se dedicar bastante a isso, e a difusão crescente dos resultados em periódicos nacionais e internacionais nos dossiês. Hoje a gente tem os dossiês específicos, né? Duas coisas que eu queria mostrar antes de encerrar, o último slide aí de agradecimento. Podem seguir o Intertrades também na rede social, @intertrades, a gente sempre publica coisas lá, e eu sempre compartilho também aqui na rede, e a PEGET também compartilha os avanços da área. Quero compartilhar só o site do Intertrades, porque é um site também que tem a ver com publicação e visibilidade, e depois falar do COPELS, que é a última coisa que eu queria falar. Desculpa, não sei se eu ultrapassei muito o tempo. Tá, esse é o site do Intertrades, ele tem, pode rolar o Arley, ele tem ali uma parte de publicações, de dissertações e teses e de trabalhos de conclusão de curso de graduação, que são aqueles trabalhos dos alunos de graduação que são orientados pelos professores do núcleo e que integram o núcleo durante o desenvolvimento do seu trabalho, e muitos deles continuam permanecendo porque querem ingressar mestrado, doutorado ou se engajam nos nossos projetos. Clique em publicações, Arley. Então a gente tem muito a visão dessas publicações que são de acesso livre, todos esses livros que eu falei estão de acesso livre, e não, é publicações mesmo, Arley, em cima de publicações, só aí, clica aí, isso. Aí estão os livros também que podem ser baixados, tem outros livros ali também da nossa área, a gente tem mais alguns para atualizar, e depois tem as publicações que a gente disponibiliza dos pesquisadores do núcleo. Então, por exemplo, clica aí na professora Silvana para a gente aí, Santos, isso.
Então, se você acessar aqui, você vai ter acesso às publicações da professora Silvana, com os links, e abaixo também capítulos de livro, e depois livros organizados, dossiês organizados. A gente está agora no momento de atualização do site, mas já temos bastante coisa organizada, bastante material, então a gente trabalha nessa perspectiva. Temos os trabalhos de conclusão que a gente compartilha ali, as teses e dissertações também compartilhadas, os eventos que a gente produz, os seminários, os vídeos, então entrevistas, então a gente tem ali bastante trabalho. Na extensão do núcleo, clica ali só para eu falar da extensão. A gente tem também extensão, lá em cima. Aí. A gente tem também os projetos, a gente também tem que atualizar, porque a gente tem mais projetos de extensão para colocar ali, mas a gente tem um programa de extensão, que é o Otradilis, por exemplo, que é o Observatório, onde a gente está aí com um banco de dados que em breve vai estar disponível também. A Michelle, inclusive, está trabalhando com uma análise agora do banco de dados. A Michelle é integrante do Intertrades. O banco de dados que ela está trabalhando do Otradilis tem quantas publicações de etios, Michelle? Cerca de 605 pesquisas aí também que a gente vai disponibilizar aí como bancos de dados. Os dossiês também da área vão estar todos aí como banco de dados. E em breve também publicações internacionais pelas nossas parcerias a gente vai também disponibilizar. Então a gente quer que o site do Núcleo seja essa fonte aí também de pesquisa e de dados. Essa é a minha proposta aí com a professora Silvana e todos os demais integrantes. Esse é o trabalho que a gente vem realizando no Núcleo. Por fim, falar do COPELS. O COPELS são os congressos de pesquisas em línguas de sinais. Nós temos aí a origem em 2008, com aquele primeiro congresso que eu citei. Hoje estamos indo para uma nova edição, aí reconfiguramos, agora são congressos internacionais de pesquisas em língua de sinais e a gente faz dois congressos. Hoje nós estamos no 8º Congresso Internacional de Tradução e Interpretação de Línguas de Sinais e no 4º Congresso Internacional de Estudos Linguísticos de Línguas de Sinais. Vai acontecer de 7 a 11 de outubro aqui na UFSC, aí no Centro de Eventos. É um projeto organizado atualmente por mim, pela professora Ronice, pela professora Mariane, pela professora Leidiane, da Universidade Federal da Fronteira Sul, e também pelo professor Christian Hartmann, da Universidade de Humboldt, da Humboldt Universidade de Berlim. E aí temos também doutorandos, mestrandos que estão participando da organização, alunos de graduação. É um grande evento, a gente tem um público sempre mais de 1.000 pessoas. A gente chega a ter 1.300 pessoas no auditório. É um evento muito legal para conhecer tradução e interpretação. Inclusive, o evento, a língua principal é Libras, então as apresentações são feitas, a maioria delas, em Libras ou em língua de sinais internacional ou em língua de sinais de outro países. Então, uma equipe de interpretação que atua em cabine, traduzindo das línguas de sinais para a língua vocal, uma superestrutura, além da tradução para a língua de sinais internacional também por uma equipe. Tá? E então é um congresso onde a gente vê também guia interpretação sendo feito para pessoas surdo-cegas que participam. Às vezes interpretação para outras línguas de sinais, que a gente recebe equipes de outros países que às vezes interpretam para suas próprias línguas de sinais. Então às vezes você chega a ver 5, 6 intérpretes atuando ali para línguas de sinais diferentes na frente. Os guias intérpretes também, então é um evento para se conhecer bem a área. Falei bastante, acho que isso tem a ver aí com a publicação e com a visibilidade, esse papel que a PEGET tem importante, e também a POET e o POSTRAD. Obrigado. Nossos alunos também da graduação, né, da pós, mas...
usuário puder colocar a minha primeira. Ali está se preparando ali. Então, eu queria, na verdade, começar com uma frase, com uma colocação do historiador, do grande historiador Georges Chartier, né, historiador que trabalha, né, com livro, história do livro, e ele diz o seguinte: o livro sempre visou instaurar uma ordem, fosse a ordem de sua decifração, a ordem no interior da qual ele deve ser compreendido, ou ainda a ordem desejada pela autoridade que o encomendou ou permitiu a sua publicação. Manuscritos ou impressos, os livros são objetos cujas formas comandam, senão a imposição de um sentido ao texto que carregam, ao menos os usos de que podem ser investidos e as apropriações às quais são suscetíveis. Eu trago isso para a gente refletir também, e como uma forma de agradecimento aos fundadores da Abreget, Walter, Maria, Andréia, porque todo esse patrimônio cultural que foi sendo construído ao longo desses 20 anos é hoje utilizado não só pelos discentes, mas também por nós docentes nas nossas práticas de pesquisa, de ensino e de extensão, né? Então, esses usos que os livros foram feitos graças também a uma política da Abreget que vocês já tiveram a oportunidade aqui de verificar e de vivenciar, estão tendo, né, de vivenciar isso no dia a dia, que é essa política de divulgação, de produção, de valorização da obra, da tradução, ela certamente já gerou, já estão aqui os frutos, né? A Fernanda, a Ingrid colocaram aqui os materiais. Então, fica assim como um agradecimento pessoal também a esse trabalho de vocês. Mas, então, vocês todos já conhecem, mas eu trouxe essa questão da página aqui da biblioteca da Abreget para o caso de uma aluna da graduação, que não conheça porventura, né? Então, a Abreget tem disponibilizado aqui na sua biblioteca cerca de 60 volumes. Então, isso não é pouco, como acho que a Germana falou isso, né? Eu ouvi alguma coisa, estava ouvindo em casa, mas sobre a importância desse material circulando, não só no Brasil, mas, enfim, né, em outros lugares também. E pode passar o arco, por favor. Então, aqui nessa biblioteca, vocês vão encontrar, essa foi, acredito, pelo que eu pude perceber, a primeira coleção da Abreget, que são os clássicos da teoria da tradução. São livros que perpassam tanto a formação dos alunos da graduação quanto dos alunos e alunas da pós-graduação. Então, acho que a maioria que estuda tradução aqui já folheou esses livros, né, conhece. Aqui vocês têm o ano de publicação, os organizadores, as organizadoras. E torço também para que outros volumes sejam feitos, e o italiano que a gente precisa atualizar, estou devendo isso. Mas, então, esse material, de fato, compõe, né, essa coleção que é tão importante para as nossas teses, dissertações e para a prática também da docência na graduação. Quero destacar também isso, porque são livros que são usados para essa finalidade também. A próxima coleção também, que o Carlos já colocou aqui, é a coleção Palavra do Tradutor, né, que tem como coordenação a professora Andréia, a professora Dirce, eu, o Sérgio e o Walter. Essa coleção foi pensada, não lembro exatamente quando foi o ano, acho que 2018, 2019, quando eu estava na subcoordenação da pós-graduação. E junto com o André e com o Walter, eu tinha apenas, nós, né, tínhamos apenas publicado o livro Palavra do Tradutor, com o Marco Lucchesi. Então, não trouxe aqui, desculpe, mas esse livro, então, a gente fez uma entrevista com ele, que por sua vez tinha sido feita nos moldes de outros dois livros chamados Memórias de Tradução, que era com o Geraldo Cavalcante.
trabalho de tradutor. Que ajudou a pensar. Que, mas esse foi publicado em 2018. Então, foi mais ou menos nessa época, né? E a gente pensou. Então, não somente em entrevistas e não somente professores construindo esse livro, né? Então, o objetivo sempre é trazer os discentes da pós-graduação para participarem dos volumes. E assim eles são construídos, com cronologia, com trechos de traduções, nas quais os tradutores e as tradutoras, né, colocam ali as suas vivências. Pode passar, por favor, Mara? Aqui vocês têm, está no site, tá? Então eu não vou ler, mas a ideia também é incentivar a discussão e a avaliação dos trabalhos de tradutores. Então eu convido vocês a entrarem no site, visitarem esse material que está disponível e, quem sabe, né, conversarem com os orientadores, as orientadoras e proporem, né, outros volumes. Eu tenho aqui, por exemplo, às vezes a gente tem grandes perdas no meio do caminho, né? Eu trouxe aqui para compartilhar com vocês uma dessas tristezas que eu carrego também, que é um e-mail do Ivo Barroso, que ele escreveu um mês antes de falecer. Tá, o Ivo, para quem conhece, é um grande tradutor do francês, do italiano, e aí ele coloca, né? Enfim. Você aproveitará ou não o que quiser para a entrevista. Resolvi fazer uma espécie de palestra, uma memória sobre a minha atividade tradutória, porque a gente tinha mandado as perguntas e aí ele não quis nada daquilo, ele foi fazer do jeito dele. Quem conhece o Ivo sabe que ele. E aí ele disse: são histórias revividas, estou adorando ter que reler velhos cadernos de anotações. Prometo ser divertidos, abraços feriados. Então aqui ele me mandou material, depois ele me mandou mais dois ou três arquivos. Então eu acho que agora está na hora de eu olhar de novo para esse material e publicar antes que eu siga o caminho dele e aí tudo se der. Mas essa mesa está foda, né? Mas enfim, passamos então.
pódio, juntamos forças então para construir esse trabalho. E assim fizemos, nós propusemos então, algum tempo antes eu tinha recebido um contato da Edições Câmara, né, da editora da Câmara dos Deputados, para fazer outro trabalho, inclusive foi feito por 3 alunas da PGET, eram as traduções que eles precisavam. Elas entraram em contato comigo por indicação do Marco Lucchesi, que eu conhecia, enfim, só para a gente ter uma genealogia da edição também. E aí eu ofereci, olha, a gente tem esse projeto. Então foi aceito, e depois do nosso projeto, quer dizer, enquanto nós estávamos fazendo, nós propusemos também a ideia de coleção. E elas ficaram um pouco relutantes no início, mas depois elas acreditaram que a gente ia dar conta. Então a ideia nós temos a organização da coleção, Andréia, eu e Ana Maria, e nós distribuímos, né, já na época, já lá em 2019, nós já fechamos as outras edições, que foi essa francesa, está em edição agora a inglesa, a alemã e a espanhol. Tá? Então, o nosso critério foi pesquisadoras de universidades públicas que tivessem estudos, né, dentro dos estudos da tradução e de gênero, que tivessem trabalhando nisso e que estivessem também ligadas à tradução. Então, acho que em breve teremos também um volume, espero que o ano que vem já que a gente tenha um volume em inglês para conhecer o pensamento das inglesas. Né? Acho que é isso, fechou? Então, agradeço mais uma vez ao público e à mesa aqui e agradeço de modo muito especial aos organizadores pelo convite. Fiquei muito, muito contente. Obrigada. Agradeço muito o convite da professora Andréia, da professora Marie. É uma grande alegria voltar à Ilha, voltar à UFSC, que é minha casa, né? É onde eu me formei. Só tenho amigos aqui, é uma maravilha, realmente uma grande alegria, então agradeço de coração. Eu vou começar a falar sobre o dicionário de tradutores. Mas antes de começar a falar do dicionário de tradutores, eu gostaria de falar um pouquinho da minha história aqui na UFSC, porque eu acho que tem muito a ver com o assunto do nosso encontro. Eu iniciei a graduação aqui em 2002, em Letras Espanhol. Já no primeiro semestre, né, conheci o professor Walter, né? E iniciou, nesse momento, uma profícua relação acadêmica que dura até hoje, né? Muita alegria. O Walter, eu tenho muitos interesses. Eu gosto de literatura, eu trabalhava com ensino de espanhol, eu gosto de tradução, já trabalhava com tradução quando eu vim aqui. Eu tenho um pezinho na linguística também. Então, para mim, as letras são uma grande piscina, né? onde eu nado em todas as direções. É realmente uma... Mas eu não via a tradução naquele momento que eu cheguei, eu via ela como uma possibilidade profissional, uma possibilidade de sustento. Né? Eu não tinha ideia de que pudesse ser uma atividade acadêmica, um campo de estudos. E o Walter me disse, olha, aqui nós temos um grupo importante de professores, né, que era o núcleo de tradução, né, que conversam com tradução. A PGT não existia ainda, não. E nós temos uma revista muito boa, que é os Cadernos de Tradução. Eu
Eu não estou imitando o Walter, tá bom? Mas é assim que eu me lembro. Me lembro vivamente dessa recepção do Walter, né? Me mostrando o mundo da tradução como um mundo de atividade acadêmica intensa aqui na universidade. Conforme foram passando os semestres, né, da graduação, um dia o Walter me disse: olha, estamos para abrir aqui um programa de estudos da tradução, um programa de pós-graduação em estudos da tradução. E eu achei maravilhoso. Então, eu assisti de camarote, né, ao nascimento da PGET, integrado já desde a graduação ao grupo de professores que promoveu, né, durante a graduação, o Walter, a Marie e a Andrea, que eu não conhecia ainda, porque eu era professor de espanhol, né, então ofereceram uma disciplina optativa, a qual eu fui convidado, né, a me matricular, né? e que era o germe, no que dizia respeito a nós, na verdade isso já estava rolando, né, entre eles, do dicionário de tradutores. A gente começou a ter uma espécie de formação, né, apropriada para poder desempenhar as tarefas que iria desempenhar no DITRA. Aí foi que eu conheci a Marie e a Andrea, né, que também um longo relacionamento acadêmico, né, elas participaram das minhas bancas, né, a Marie participou de todas as bancas, TCC, mestrado, doutorado, qualificação, né, um negócio assim, mas a Andrea também, a Andrea só não participou do TCC, eu acho. É muita banca. Então eu queria só dar essa pequena introdução, né, agradecer, né, essa participação, né, do mundo da tradução, né, no âmbito acadêmico, que para mim foi uma novidade e eu estou até hoje, né, nessa função. Bom, o DITRA nasceu, como eu disse, de um projeto que foi assinado, um projeto financiado pelo CNPq, que foi assinado pelos três, né? Andrea, Marie, o Walter e mais o Werner, que não está presente, que agora está em Minas, né? Ele se aposentou. O projeto Tradução, Tradição e Inovação, o papel das traduções do alemão, espanhol, francês, italiano e latim no sistema literário brasileiro, 1970 a 2005. Eles faziam parte, junto com mais alguns professores, do grupo de pesquisa de literatura traduzida, professores e estudantes, né, como eu, né, no caso, na época, estudante de graduação, e tinha o objetivo do levantamento dos tradutores literários no Brasil e de traçar o perfil deles. Inclusive, eu estava ouvindo falar a André agora há pouco sobre o outro, né, e nós temos ouvido falar, né? E, claro, o tradutor sempre trabalha com outro, né, porque fica olhando para outra cultura, né, para outro lugar que não é o seu, né? Mas o tradutor, dentro da sociedade, também é uma espécie de outro, né? Então, dar visibilidade a esse outro também faz parte do escopo, né, do DITRA. Na época nós éramos cinco ou seis estudantes de graduação, né, que éramos PIBIC. Hoje o professor daqui na casa é o Luiz Henrique Grichelli, eu estou na UNB, e outras colegas que eu não sei onde ando, sinceramente. A Narcele Piuco, não é? Professora de francês na aplicação aqui na UFSC, muito bem. A Fernanda Versosa, que era do italiano. Não sei onde está. Não sabe, tá, não. A
A Rebeca Miscou Machado, que era colega minha, mas a Rebeca também saiu das letras, ela foi fazer direito depois. Aí a Manuela Acácia Cássio, que era do Alemão, que também não faço ideia de onde eu posso estar. E os professores que iniciaram a tarefa de orientação desses projetos, desses trabalhos, né, dessas pesquisas de iniciação científica que nós estávamos desenvolvendo, eram os três, mais o Werner, né, e mais o professor Mauri Furlan, que orientou inicialmente o Luiz Henrique Queriquet. Muito bem. O escopo do DITRA foi, desde o início, né, o nome oficial do DITRA é Dicionário de Tradutores Literários no Brasil. Então, eram tradutores que trabalham com literatura e que publicam no Brasil, não ao português, e sim no Brasil, porque tem alguns que trabalham em Portugal, né, e em outros países, e estavam fora do escopo. No início também, em função do escopo do projeto, nós tínhamos aquela limitação temporal, né, de 1970 a 2005, que 2005, no caso, era o presente naquele momento. E quando a gente fala de literatura, no DITRA, estamos falando de literatura em sentido muito amplo, né? Envolve tanto ficção, como contos, romances, como poesia, como ensaio, correspondência, ou seja, de uma forma muito ampla, não uma forma restrita a alguns gêneros, até quadrinhos também, tem vários verbetes de tradutores de quadrinhos. O nosso, a nossa fonte inicial de dados foi o Index Translation, o finado Index Translation, né, infelizmente, interrompido. Morreu. Eles continuam atualizando, sabe? Mas, assim, é de uma forma bem bissexta, assim, bem pequena. Então, realmente, não mudou praticamente nos últimos 10 anos, né? Eu acesso com alguma regularidade para saber se tem novidades, né? Mas não tem. Quando a gente começou o trabalho com o DITRA, eu entrei em contato com o Index. Por quê? Porque quando a gente fazia a busca no Index, a gente tinha uma página de 10 resultados. Né? E você ficar puxando informações de um banco de dados de 10 em 10 não é muito produtivo, né? Então eu solicitei se teria como, né, eles disponibilizarem uma interface mais produtiva. E eles me deram um código, né, que eu poderia utilizar, um código no endereço, que eu poderia puxar os resultados de 1000 em 1000. Né? Então, foi um grande avanço, né, para nós na época. Com isso, eu consegui baixar todas as traduções que estavam no escopo do DITRA. Aliás, todas não, porque eu não usei o escopo temporal, né, na época, porque disse, né, eu vou baixar tudo, né, já que tá, né? Até porque as recentes eram a maioria, então estaria deixando de baixar uma pequena parte. E nessa função eu consegui compilar uma planilha com 30 mil, mais de 30 mil itens traduzidos, presentes no Index. Esses 30 mil itens traduzidos correspondiam a uma média de 1.200 tradutores. Os tradutores que tinham traduzido esses 30 mil eram umas 1.200 pessoas, brasileiros, publicando no Brasil. Era muita gente, e nós éramos 6 bolsistas PIBIC, né? Então, evidentemente, já era um universo que estava além, né, do nosso alcance, da nossa capacidade, sem contar que a gente sempre soube que o Index era, vamos dizer assim, muito ruim no sentido de representatividade, extremamente parcial, extremamente falho,
mas, ao mesmo tempo, o melhor que existia. E uma coisa realmente grande, né? Ou seja, a gente não daria conta dele, né? Imagina se fosse completo, né? Seria muito, muito mais difícil. Bom, aliás, deixa eu falar um pequeno sinal, né, de como o índice é falho. Essa planilha de tradutores, a gente usa, né, até hoje para ir fazendo registro, né, do que está sendo feito, etc. A grande maioria das vezes, que alguém contata o Ditra para escrever um verbete e diz: Pablo, eu posso fazer o verbete do tradutor tal, não tem ninguém fazendo. Esse tradutor não está na lista. Então a gente vai acrescentando, né? Então agora a lista tem uns 1.300 tradutores, mais ou menos, né? Só para vocês terem ideia. Bom, então, claro, o trabalho era tão grande, né, que a gente não sabia nem como abordar, não tínhamos como estabelecer um critério, até porque os dados sobre os tradutores acabam sendo descobertos depois, né, a posteriori, né, em muitos casos. Então, não tínhamos como estabelecer um recorte prévio. E o recorte da seleção de tradutores acabou sendo bastante elástico. A gente foi fazendo mais ou menos ao sabor da disponibilidade de material. A gente tinha várias abordagens, né, dependendo da pessoa. Se a pessoa era viva, a gente tentava entrar em contato, né, fazer uma entrevista. Se a pessoa fosse falecida, tinha que ir para registros. Às vezes também para pessoas vivas tinha que ir para... Às vezes não, sempre, na verdade, né, porque nem os tradutores muitas vezes têm registro do próprio trabalho. Então, sempre tínhamos que estar pesquisando bastante. Bom, e claro que, por mais boa vontade, a gente não conseguiria jamais sequer se aproximar, né, de algum dado de realidade. Por esse mesmo motivo, é muito difícil fazer análises estatísticas baseadas no que está presente no DITRA, porque vai ser uma estatística baseada em um dado que você não pode reputar como representativo, né, da realidade. No DITRA, por exemplo, tem uma grande presença de tradutores acadêmicos, né, que evidentemente não é representativa da realidade tradutora editorial brasileira. A gente se esforça, né, para colocar tradutores profissionais, né, etc., mas também não sabemos, não temos como saber se esse esforço é também representativo da realidade. Nós vamos tentando, né, ir acrescentando, ir aumentando a representatividade do DITRA aos poucos, mas não tem muito critério. Existem até reclamações, viu, nesse sentido. Tem tradutores que... tem tradutores que se julgam merecedores, né, de estar no DITRA. E a gente tem que dizer que, na verdade, não está muito na nossa mão. Muitas vezes eu anoto o nome do tradutor e sugiro para alguém fazer. Mas, às vezes, a maioria dos atuais contribuintes são pesquisadores que têm seus próprios interesses, estão escrevendo verbetes sobre os tradutores que eles estão pesquisando, né? Então, nós vamos tentando, né, conciliar, né, as diferentes situações. Que tem gente que não entende que nós não temos pessoas suficientes para fazer tudo aquilo que a gente gostaria de fazer. Realmente. Não deixa, em alguns casos não deixa nem de ter razão, né? Mas vamos fazer o quê? Nós deveríamos ter um volume muito maior, uma equipe gigante, né, recursos. É tudo grátis. Mas não temos. Então vamos fazendo aos poucos. E o DITRA está crescendo, né? Apesar desses problemas todos, vai crescendo, nunca parou de crescer, né? Tem épocas que crescem mais, tem épocas que crescem menos, né? É,
O DITRA sempre foi para mim uma grande oportunidade de aprendizado, né? Para mim, pessoalmente, eu dou o meu testemunho, mas eu acho que para todos os estudantes é uma grande oportunidade de aprendizado. Por quê? Porque a necessidade de escrever verbetes, que é um verbete enciclopédico, é um gênero textual específico, né? De tipo argumentativo, que a gente não está acostumado a praticar. A gente não chega na universidade sabendo praticar esse gênero textual. E essa prática textual, ela precisa ser desenvolvida, né? Então, no início, a gente começou, né, com toda a boa vontade, né, a fazer os verbetes durante o PIBIC, e aconteceram diversos problemas, né, dessa natureza, por essa carência que nós tínhamos na prática textual. Então, tivemos algumas reuniões, onde essas questões foram apontadas, né, foram feitas várias revisões dos próprios textos. Depois houve uma fase em que nós tivemos verba para contratar uma revisão profissional também dos textos. A qualidade dos textos melhorou nesse momento também, né? Não lembrava disso. Não lembrava? Não. Não sei se foi verba. Na verdade, eu estava mais na parte operacional, não tratava da parte política na época, não sei se foi verba. Mas lembra que a Andrea Padrão revisou uma quantidade? Sem dinheiro. Sem dinheiro. Então, não teve verba. Você imaginou uma verba. Eu imaginei uma verba, né? Enfim. Depois nós tivemos tradução também, que aí não sei se teve verba ou não. Mas isso aí também não voltou a ter, então, os verbetes que estavam até então têm tradução para o inglês, os que não estavam, os que são posteriores, que na verdade são bem mais dos que têm tradução hoje em dia, ficaram sem tradução, esperando, né, pelo momento de serem traduzidos, mas aos pouquinhos a gente vai fazendo as coisas. Também a restrição inicial do recorte, exceto a parte de literatura, foi abandonada, né? Com o tempo foram feitos verbetes de tradutores do século XIX, do início do século XX, né? Sem contar que os tradutores também não atuaram, né, até 1980 e a partir de 1970. Muitos e muitos tradutores, né, começaram antes, terminaram depois. Então, o recorte era apenas um momento inicial do projeto, né? Mas nunca foi um objetivo, né? Outra coisa que eu mencionei agora era da planilha esta de controle, né? Por que a gente controla quem está fazendo cada verbete? Porque aconteceu, né, uma ou duas vezes, de dois pesquisadores entrarem em contato com o tradutor vivo e o tradutor não gostar muito, né, de ser contatado por duas vias, né? Então a gente disse, vamos prevenir isso, que também é um problema, né? Vamos dizer assim, que não é nenhuma tragédia, né? Mas melhor evitar. Então a gente começou a controlar. Então, hoje em dia, quem quiser fazer um verbete tem que entrar em contato comigo, né? No caso, com o DITRA, via e-mail do dicionário, e perguntar pela disponibilidade, porque nós temos um controle de reservas, né? Também uma coisa importante é que o DITRA tem alguns critérios, umas normas de composição dos verbetes. Poderia entrar em consulta dos verbetes? Vamos ver, por exemplo, pode ir para baixo. Almiro Bezerra, está ali. Tem uma parte que é o perfil, certo? Que é um texto, esse é o texto argumentativo que eu falava, né? Do gênero verbete enciclopédico, depois tem uma parte de excertos de traduções. Né? Aqui saiu um pouquinho para fora para dizer poemas, né? Pode ir. E depois tem
pode ir mais para baixo. E depois tem a bibliografia, que é composta das traduções publicadas e, posteriormente, da obra própria da pessoa. No caso de pessoas que têm obra própria, às vezes aparecem sem registros. Né? No caso de tradutores acadêmicos, sempre tem produção acadêmica. É importante entender que todos esses dados são compreendidos como composição, né, do perfil do tradutor. Nós temos que entender quem são essas pessoas que estão traduzindo a literatura que a gente lê, né? Então, se a pessoa tem uma vivência no exterior, por isso que é fluente em língua, sei lá, aí volta para o Brasil ou não, e passa a traduzir, ou se a pessoa é um estudioso, um erudito, que estuda, que produz academicamente, e traduz no escopo da sua pesquisa, tudo isso aí conforma o perfil dos tradutores. Se a pessoa é uma pessoa com notório fazer político, militância, por exemplo, também faz parte do perfil daquele ser humano. Estamos entendendo os tradutores e as tradutoras como seres históricos, né, que não surgem no meio do nada. Eles estão inseridos num sistema literário. A expressão sistema literário está presente desde o projeto inicial do DITRA. Tá? Agora, quem mais que eu estou esquecendo? Quantos sorvetes tem? Sim. Então, em definitiva, o DITRA, inclusive o professor Walter adiantou já isso, né, no primeiro dia, é super parcial, né, não é assim, não é representativo, não tem significância estatística em relação à realidade. Nós podemos analisar ele como uma produção, mas não como no âmbito em que ele está inserido, mas ainda assim está bastante volumoso já. Pode voltar a consultas verbetes? Agora sim, vai ali na procura. Essa é uma ferramentinha interessante que eu não tenho certeza, não tenho métricas do uso que é dado a ela. Eu imagino que as pessoas vejam e usem. Pode colocar a lista numerada ali embaixo, isso vai lá no final. Aí você tem uma noção de quantos verbetes pode ir até o final. São 332 verbetes até o momento. Tá? Tem mais três. Tem mais, sim, tem mais que estão ali na cozinha, né? Então, o tempo todo estão chegando verbetes. Assim, eu preparo publicações, que eu faço toda a parte operacional, né, do DITRA. Eu preparo, todo mês eu preparo 1, 2, 3 verbetes. Então, são 332. Isso aqui já me adiantei, já falei antes. Bom, eu vou falar um pouquinho do futuro. Nós estamos, nesse momento, fazendo uma reestruturação, não é, do DITRA. Vamos passar a eliminar a restrição geográfica também, né, do escopo, né, que vai ser um momento em que o DITRA também vai crescer bastante. Nós estamos buscando aumentar. Eu tenho o PIVIC lá na UNB, que trabalha com o DITRA. Mas nós vamos passar também a tentar ter verba, né, para isso. Vamos ver. Temos que fazer. Pedir, né? Se a gente não pedir, não vai ganhar. Não vai cair do céu. Estou esquecendo uma coisa importante.
transformar, porque até então, cada verbete, a forma de acessar o DITRA é acessar cada verbete e ler as informações que tem na página do verbete. Né? A bibliografia, inclusive, é fixa, está aquela bibliografia. Eu sou super chato com a norma técnica do DITRA. Né? As pessoas que submeteram verbetes estão carecas de saber disso, né? Porque eu sou muito rigoroso, né? No respeito à norma técnica. Por quê? Por um motivo. Não é porque eu sou chato, não. Eu sou chato também, mas não é por isso. É porque nós precisamos, desde o início, eu estou com essa ideia, nós precisamos transformar o DITRA em uma plataforma de pesquisa. Não é apenas um produto da pesquisa dos professores, dos estudantes que participam. Aliás, eu falei de PIBIC, mas esqueci de falar uma coisa importante, que com o tempo o DITRA passou a ser alimentado principalmente com pesquisadores de pós-graduação. Os de graduação que nós temos são menos, né, hoje em dia. E claro que os de pós-graduação não estão produzindo verbetes, estão produzindo pesquisa na sua área de interesse. Né? E aí eles trabalham com o tradutor tal e fazem o verbete. Então, tem muitos e muitos autores ali na página de créditos que tem apenas um verbete. Tá? E outros têm dezenas, ou até centenas, né? Porque a Andréa assina uns 90 e tantos, a Maria assina mais de 100, eu assino uns 35. Nós temos essas métricas. Mas aí, realmente, é claro que assinam porque estão orientando, né? Espera aí que eu me perdi. Ah, sim, a plataforma de pesquisa. Não apenas o produto de pesquisa, como também uma base de dados disponível para pesquisadores. É claro que com isso nós temos que aumentar muito mais a representatividade, né, do DITRA, mas essa base de dados vai ser muito mais dinâmica, não vai estar limitada aos verbetes existentes. Né? Então, o DITRA vai crescer no futuro próximo. Tá bom, gente? Acho que era isso. Tá? Agradeço a atenção. Agradeço novamente o convite. E aqui está. Não, eu faço para ele diretamente. Ah, tá. Okay. Se quiserem também fazer diretamente, né?